Thank you.
cortada, podem-se chegar mais para sítios originais. Portanto, hoje eu vou só chamar pela classificação geral. Os pontos são depois repartidos por cada classe, como vocês sabem. Então, o Carlos Marçal foi o vencedor. Jorge Batista, o segundo, e Paulo Rodrigues, o terceiro. Portanto, o terceiro, o primeiro e o segundo. Tem que pôr aqui desta lado para a fotografia. Toma, este é o primeiro, este é o segundo, e este é o terceiro. Olha, para aqui. Para aqui mais. Agora chama o quarto. O quarto não está cá, que é o Ivo Tavares. Então, António Velês está cá. É o quinto. Fernando Corella. Não se vão embora, que eu quero. Não se vão embora. José Vieira. José Vieira. Eu creio. Agora esperem, não vou embora aí. Vocês. Já está a fotografia? Não.